Conosco essa data tão especial na vida da nossa filha. Agradecemos pela presença de cada um de vocês. Vocês fazem parte da nossa história. Muito obrigada. Quero agradecer em especial a Keilinha, da Dona Dom Assessoria, que com muito profissionalismo tornou tudo isso possível. Ao Elias, pela experiência incrível que proporcionou a Gabriela. E em nome do Elias e da Keila, eu agradeço a todos os outros profissionais que estão aqui conosco nesta noite. Em especial, eu agradeço ao Fabiano, que não mede esforços para tornar todos os nossos sonhos impossíveis. Possíveis. Gratidão é o que nos define. Somos muito abençoados por Deus. Ele nos achou merecedores de tamanha riqueza, nos confiou a vida de nossos filhos, nos deixou gerar e cuidar de vocês, Gabriela e Otávio. Seremos eternamente agradecidos pela família que Deus nos permitiu formar. Há exatos 15 anos, nascia Gabriela. Junto com ela, nascia um pai e uma mãe de primeira viagem. Até então, inseguros e sem experiência, logo entendemos o tamanho do amor e do vínculo que nos ligaria para sempre. Até agora, 15 anos de muito aprendizado, cumplicidade e amor. Não há como descrever em palavras, mas posso garantir que foram intensos, emocionantes e perfeitos. Anos de bênçãos e graças, sustentados por nossa fé inabalável e abençoados pelas mãos divinas. E é assim que desejamos que continue, Gabi. Que sua vida seja sempre abençoada, fortalecida na fé e na esperança,
E hoje rendemos graças a Deus pela sua vida. Deus a abençoe, filha. Convidamos o Padre Marino para uma bênção especial pelos seus 15 anos. Eu os convido a elevarmos os nossos corações, nossos pensamentos a Deus, para louvá-lo, bendizê-lo, e de modo especial, pelo dó da vida da Gabriela. Gabriela, a vida é linda, a vida é bela. Aproveite cada dia da vida. É preciso alegrar-se e fazer o bem enquanto a vida dura. Os seus 15 anos são, com certeza, um presente de Deus. Primeiro, a você, Ele te escolheu, Ele te quis, e também aos seus pais. E é importante notar, frisar que a partir do momento que você passou a existir, para Fabiano, para Valéria também mudou muita coisa. Passaram de simplesmente serem Fabiano e Valéria e passaram ao mesmo tempo a ser pais da Gabriela, não é? Um dom de Deus que receberam, levaram diante do altar de Deus para o batismo, levaram para a primeira comunhão, te acompanharam, te acompanha na sua caminhada cristã. E aqui eu lembro você como coroinha na paróquia Nossa Senhora Aparecida, minha coroinha, né? Como a Bia que está aqui, a Duda, a Nina, não é? Isso, que maravilha, hein? Estar aqui com você, com os amigos, com essa turma da caminhada. A sua alegria já é resposta e agradecimento a Deus pelo dom da sua vida. Alegramos-nos com seus pais que acompanham nessa noite tão especial, a fim de agradecer a Deus a menina que há 15 anos lhe surgiu na vida. Com certeza eles a amam muito e muito fizeram por ti e com certeza farão para você, não é? Para o seu pequeno irmão daqui para frente também. E convido a todos para elevarmos as nossas orações rezando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse: Eu te louvo, Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondestes essas coisas aos sábios e inteligentes e as revelastes aos pequeninos. Sim, Pai, porque assim foi do teu agrado. Meu Pai entregou tudo a mim. Ninguém conhece o Filho a não ser o Pai, e ninguém conhece o Pai a não ser o Filho, e a quem que o Filho quis revelar. Vinde a mim todos vós que estáis cansados de carregar o peso do seu fardo, e eu vos darei descanso. Carreguem a minha carga e aprendam de mim, porque sou manso e humilde de coração, e vocês encontrarão descanso para suas vidas, porque a minha carga é suave e o meu fardo é leve. Palavra da salvação. Gabriela, nós escolhemos esse texto, queridos irmãos e irmãs, dizendo que Jesus, não é, revela os mistérios de Deus para os pequeninos, para os simples, para os humildes. Que assim seja a sua vida, para que possa sempre conhecer os desígnios do Senhor, conhecer sempre a vontade de Deus. Recordo a todos vós, não é, que o seu nome, Gabriela, vem do arcanjo Gabriel, aquele que trouxe para Nossa Senhora a mensagem da boa nova do nascimento do Cristo. É o anjo de Deus que anuncia coisas boas, boas notícias. A sua vida, não é, como disse anteriormente, o seu nascimento gerou com certeza muita alegria a sua vida, o seu existir, não só para os seus pais, como para os seus avós, né, seus tios, tias, seus primos. É causa de alegria para todos, com certeza, seus amigos, amigas, né, todos que se encontram aqui. Primeiro, mantenha sempre viva, presente no seu coração,
alegria, seu sorriso, não é? O seu desejo, a sua busca de estar com os outros, de ajudar, como uma menina que sempre foi prestativa, atenciosa, educada, e vai com certeza trilhar esse caminho da simplicidade, esse caminho que Deus se faz presente. A segunda parte do Evangelho fala também, né, dos Jesus dizendo para nós que enfrentamos problemas, obstáculos, dificuldades na vida, mas que sempre depositar nele a confiança, colocar em Jesus, como se diz, diante do altar do Senhor, as tristezas, os sofrimentos, as contrariedades, as decepções. Esse seu ingresso, né, de certa maneira, na vida adulta, te ajuda, sim, a preparar e compreender isso. Deus nunca está longe daqueles que o temem, daqueles que o buscam, daqueles que confiam nele. E se Deus te deu a vida, Ele te dá todas as bênçãos, as graças para bem viver, para bem existir e ser sinal, presença dEle. E friso mais uma vez, ser uma mensageira, né, da alegria, da bênção, da graça de Deus. Oremos. Vou convidar os seus pais para estender a mão, também em direção a você, para rezarmos. Ó Deus, Pai de todos os dons, fonte de vida e de graça, nós nos agradecemos pelo dom da vida concedida a esta vossa filha Gabriela, Gabriela Isabel e Silva. Dai-lhe que ela sempre vos reconheça, vos sirva e vos ame como o Senhor da sua vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Pedi os pais também para fazer uma oração em seu favor. Senhor, vós nos destes esta filha querida e nos concedestes a graça de educá-la na fé e no amor. Hoje, passados 15 anos, nós a trazemos de volta a vosso altar, a fim de renovar com ela a consagração que dela vos fizemos no dia de seu batismo. Que ela continue sempre filha de Deus, irmã de todos, coração bom para com os pobres e necessitados. Que todos os que dela se aproximarem encontrem a árvore dos bons frutos, com que possam alimentar suas vidas. Ela seja sempre uma bênção para o mundo. O bom anjo de Deus a conduza pela mão, aplainando as suas veredas e livrando-as de todo o mal. Amém. E convidar também para que façam as preces, né? As suas tias, Valquíria, Fernanda e uma das suas amigas, Beatriz. Para que o dia de hoje seja o começo de uma nova etapa na vida da Gabi, que ela seja feliz em tudo que se propuser a fazer. Que sua vida seja sempre um sinal da bondade e da misericórdia de Deus. Rezemos ao Senhor. Pela vida da Gabi e de todos os seus familiares, que a família seja apoio para o seu crescimento, na verdade e na fé. E que com a graça de Deus possamos viver em harmonia e em paz que Deus quer para todos nós. Rezemos ao Senhor. Que as bênçãos de Deus sejam derramadas abundantemente sobre a vida da Gabriela, de seus amigos e amigas, que permaneça sempre esse coração humilde, cheio de bondade, amor e fé, pronto a ajudar as pessoas que lhe rodeiam. Rezemos ao Senhor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que Nossa Senhora continue sempre a estender o seu manto para te proteger, trazer as bênçãos, as graças de Deus, hoje e sempre. O Senhor esteja convosco. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, a bênção de Deus que é Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Agora o discurso do pai, né, da aniversariante, 10 minutos. Oi, gente, eu não sou muito bom em palavras, né? Mas, primeiramente, eu queria agradecer a Deus por ter me dado uma filha maravilhosa dessa, né? Meu filho, né? Também, o Otávio. Agradecer minha mãe, Margarida. Agradecer meu sogro, o Luiz, minha sogra, a Dona Maria. Agradecer também a esposa que me proporcionou, Deus, que ajuda sobre educar e sabe educar nossos filhos. E agradecer a vocês que vieram aqui prestigiar esse dia tão especial da Gabriela. Obrigado, gente. E vamos aproveitar, senhor. Ooh.
Uma salva de palmas, pessoal! Gabi, hoje o meu coração transborda de felicidade ao perceber que já se passaram 15 anos desde o dia que você veio ao mundo, em que a peguei no colo pela primeira vez, idêntica a uma boneca de porcelana, com olhos azuis. A emoção do nosso primeiro toque, o cheiro, o olhar, são sentimentos inesquecíveis, que estarão para sempre em minha memória e no meu coração. Tudo isso é a certeza de que o tempo não para e que realmente ele não pode parar. O tempo lapida joias preciosas como você. De uma bebê linda, a vi se transformando nessa jovem encantadora. Você cresceu linda por fora e mais linda ainda por dentro. Todos aqui sabem o tamanho da generosidade que existe em você. Dona de uma bondade indescritível, amorosa, responsável, estudiosa, alegre. Parabéns pelo que você é, minha filha. Desejo a você felicidade sem fim. Sabedoria para que saiba escolher sempre os caminhos certos. Desejo que seus sonhos não sejam apenas sonhos. Que você seja forte para correr atrás de tudo que deseja e acredita. Desejo paz em seu coração. Que sua vida seja leve e tranquila. Desejo que voe alto e que nunca se esqueça que você tem um porto seguro para voltar sempre que precisar. Naturalmente, as etapas da vida vão mudando, você vai crescendo, se descobrindo, fazendo suas próprias escolhas, escrevendo a sua história. Mas prometo estar aqui para você e por você. Enfim, te desejo vida, longa vida. Seja feliz, minha filha, te amo. Parabéns pelos seus 15 anos. Eu te desejo vida, longa vida. Te desejo a sorte de tudo que é bom, de toda alegria ter a companhia, colorindo a estrada em seu mais belo tom. Eu te desejo a chuva na varanda, molhando a roseira pra desabrochar, e dias de sol levar a dentro da noite. Escuta a batida e do nada ela vira dançarina.
Sentada
vapo. Dentro do seu quarto, toma, toma, vapo, vapo. Dentro do meu quarto, toma, toma, vapo, vapo. Toma rebolado, toma, toma, vapo, vapo. Se liga, bebê, ah, oi, toma, toma, vapo, vapo. Toma esculagem, toma, toma, toma. Toma, toma, toma. Brota na minha casa, eu vou te dar o chavetado. Brota na minha casa, eu vou te dar o chavetado. Toma, toma, vapo, vapo. Dentro do seu quarto, toma, toma, vapo, vapo. Dentro do meu quarto, toma, toma, vapo, vapo. Toma rebolado, toma, toma, vapo, vapo. Se liga, bebê, ah, oi, toma, toma, vapo, vapo. Toma esculagem, toma, toma, toma. Eu vou lançar a braba. Chama as amiguinha que gosta da cachorrada. Bora, bora, que hoje é dia. Eu vou lançar a braba. Chama as amiguinha que gosta da cachorrada. Sequência de botadona na rapa dessa malvada. Sequência de botadona na rapa dessa malvada. Ela só quer sacar pão, sentadinho, rebolada. Vai ser pá, pá, pá. Para essa malvada, ela só quer. Bora, bora, que hoje
deixa de ar. Eu vou lançar braba, chama as amiguinha que gosta da cachorrada. Bora, bora, que hoje é dia. Eu vou lançar braba, chama as amiguinha que gosta da cachorrada. Tô entendendo, mexeu com o MC João. Vai ter que mostrar seu talento, vai. Baile de favela, que a Marconi é baile de favela. São Rafael é baile de favela. E os menor preparado, tudo pra dançar com ela, vai. Santa Maria é baile de favela. Invasão é baile de favela. Nas casas hoje tem baile de favela. E os menor preparado, tudo pra dançar com ela, vai. Vou mostrar que eu sou tigrão. Vou te dar muita pressão.